Oi, tudo bem? Eu sou o Miltinho, do canal Conversa Debaixo da Mangueira. E hoje, depois de um dia cheio de trabalho, graças a Deus, muitas atividades, depois de um banho, nós acendemos um fogão a lenha aqui improvisado e vamos esquentar a água para fazer um inhame cozido, um ovinho frito. Agradecendo a Deus por tudo, por mais um dia em que o Senhor teve misericórdia de nós e com a tua mão forte nos trouxe até o final desse dia, em paz, cheios de gratidão. Bendito seja Deus. E vocês, como é que estão passando? Espero que bem, apesar dos sustos, né? Algumas notícias não muito agradáveis, mas nós estamos caminhando. Esperamos que cada um de nós, que a gente faça a nossa parte, confiando no Deus eterno, amoroso, amantíssimo, que cuida de nós. E às vezes acontecem coisas mesmo desagradáveis, faz parte da vida, né? Faz parte da vida. Mas o importante é continuar a caminhada, fazendo o melhor possível. Repito, confiando no Deus eterno, procurando ajudar alguém, a diminuir a dor de alguém, ser útil e fazer valer a pena essa vida maravilhosa, mas que também tem as suas lutas, faz parte, né, dessa caminhada. Confie em Deus, vamos fazer a nossa parte também, né? E o fogo é sempre um elemento extraordinário, né? Que faz a gente pensar, refletir. Ele paralisa a gente, né? A gente fica meio que hipnotizado. É fantástico. Mas também é hora de refletir, também é hora de pensar em tudo isso que está acontecendo e ver o que realmente importa nessa vida. Talvez um dia a gente vai lembrar disso tudo e vai falar que experiência nós passamos, né? E qual o proveito que nós tiramos disso tudo. Porque não é só passar por essa situação, é saber como nós vamos passar e como nós vamos estar depois que isso tudo passar. Para tudo há um propósito debaixo do sol. É o que o Senhor nos ensina através de Salomão, seu servo. Então essa situação também tem um propósito. Espero que cada um de nós tire as suas conclusões e lembre-se, isso também vai passar. Porque tudo na vida passa. Confie em Deus, repito, mais esta vez. Ajuda alguém, cuida de você. E vamos em frente. Tá bom? Tá aí o nosso foguinho. Vou dar um reforçozinho ali para aumentar um pouquinho. Preparando, como eu falei, um inhamezinho cozido. Uns ovinhos. E entregando a Deus toda a nossa gratidão. Pela vida, pela saúde, pelos filhos, o pão sobre a mesa. O tudo, tudo, tudo. Deus é maravilhoso. Tá bom? Fiquem com Deus. Beijo no coração de todos vocês. Obrigado pelos comentários. Obrigado pelas participações. E até a próxima, se Deus quiser.